Americana, fundada em 2005, e ela é muito famosa por causa dos seus fumos. Ela é uma das primeiras marcas a lançar os famosos tabacos premium. Ela está no mercado de narguilé há mais ou menos 2 anos. Esse é o Starbucks Challenger Blue and Black, um narguilé de origem americana fabricado todo em alumínio e a sua downstem de aço cirúrgico. O seu acabamento é feito em aromatização fosca, o que torna ele muito bonito e muito resistente. O Starbucks Challenger não acompanha vaso nem roche, porém vem com a borracha para o vaso e um prato que acompanha o acabamento do narguilé. Um de seus diferenciais é que ele é um dos únicos narguilés que possuem garantia de fábrica, que são de 5 anos. Você pode recorrer a ela pelo número de série que está gravado no corpo do narguilé. O Challenger mede 72 cm e a sua downstem tem 24,5 cm. Ele vai servir praticamente qualquer vaso de tamanho grande. Tenho o meu há mais ou menos 1 ano e é um dos narguilés que eu mais uso. Eu acho ele muito bonito e a sua funcionalidade é impecável. O respiro funciona perfeitamente bem. As suas vedações são ótimas, tornando a sessão extremamente agradável. Isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo da volta do Narguilé Club. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal para acompanhar os próximos vídeos. Deixe o seu like e compartilhe. Um grande abraço e até a próxima review.